pessoal, eu sou o Arthur, tô aqui pra gravar um vídeo de avião e eu vou fazer um avião desse e um avião muito legal. Então, bora pro vídeo? Mas primeiro, dá um like no vídeo, se inscreve no canal e aperta o botão de sininho. Ó, gente, eu vou terminar de fazer esse avião, é o avião morcego. Não fiquem assustados, que é só um papel, não é um morcego. Vou jogar aqui, isso daqui. Tem que jogar isso daqui do lado. Depois você vem aqui e dobra aqui por trás. Mas, pessoal, você tem que olhar para ver se está em como sufona, que esse negócio. Você vem assim. Vai assim. Quando você terminar de fazer isso, ó, gente, eu tô fazendo esse negócio aqui porque tem que fazer, só que eu tem vezes que eu faço, eu fiz assim, já vou fazer aqui, igualzinho, esse daqui, tem que pegar igualzinho ao outro, senão o avião não vai voar direito. Dobra aqui. Depois você desvira. Aí vocês vão ver que tá parecendo um foguete. É desse lado aqui, tá? Você vem embaixo assim. Com cuidado. Tem que deixar ele quase no final. E depois você faz uma dobra aqui. Bem aqui. Tem que fazer uma dobra certinha. Isso. E faz assim. Aí você vê. E agora é só dobrar assim. E dobrar assim. Tem que deixar ele com as asas grandes. Porque ele vai bater a asa e vai planar. Eu já fiz esse avião um monte de vezes. Por isso que eu conheço esse avião bastante. Olha como que ele fica. Fica bem interessante. Ele tem as asas igual de um morcego. Ó, olha a parte de trás aqui. Viu? Sabe por que ele vai planar? Porque as asas dele é reta. Põe aqui, Arthur. Aí ele plana. Ele fica reto. Ele vai voando reto e bate as asas. E ele vai planar. Ele vai planar. Esse daqui, ele não plana, esse daqui. Mas esse daqui, ele voa bastante, ele voa reto. Ele voa retíssimo. Arthur, a sua princesinha tá chorando. O que foi, minha princesa? O que foi, minha neném? Olha, gente, essa daqui é minha princesinha, lindinha. Mostra ela, filho. Eita, lasqueira. Eita. Dê um beijo. Ela tava querendo o Arthur.
Olha a fofura. E ela tem um cabelo igual de um coqueiro. É o nosso coqueirinho. Faz o outro avião, então. Mostra pra sua galerinha. Ó, gente, esse avião eu já fiz, mas eu já fiz um monte de vezes. Mas esse avião vai dar errado, então eu vou fazer outro avião. Esse avião eu sei fazer bastante. Ih, esqueci uma parte. Você não ia fazer esse outro avião, Arthur? Esse daqui? É, você não mostrou como faz esse. Ah, verdade. Você vê. Arthur, acho que a Linda tá querendo tomar o seu canal. Ah, tá querendo aparecer. Ô, pessoal, ó, se inscreve no canal da tua. Senão eu vou dar uma dentada das suas canelas. Eu tô nervosa. Ó, sério. É sério, eu tô nervosa. Vem. E eu sei que eu sou linda e tutosa. Ó, você vem, gente, pessoal. Você vem assim. E dobra assim, certinho. Não pode ter nada de errado nessa dobra. Senão o avião ele não vai ficar assim, certo? Tem que abrir assim. Tem que fazer esse gosto certinho, retinho. Pra aí a gente punhar o outro reto, igualzinho. Oxe, linda, tá querendo comer a carne? E mãe, acabou a ração da Linda. E a gente vem assim, dobrando. Tem que tomar cuidado. Não pode ter nada de errado. Ih, teve algo de errado nessa coisa. Mas eu acho que se eu não fazer isso daqui, vai mudar se eu fazer isso. Ah, ficou bom, ficou bom. Uhum. Ô, gente, eu vou fazer esse avião aqui. Ó, esse avião ele é rápido de fazer. Ele é muito rápido de fazer. Ele é muito rapidinho. E é muito rápido para jogar. Depois eu vou jogar eles lá na varanda da casa da minha avó. Eita, o que aconteceu? Ih, já era. Sem querer eu abrir. Agora ele ficou igual ao avião normal. Ah, ele vai ficar... Gente, agora deu ruim. Deu ruim que eu abri o avião. Eu não sei como que eu fiz isso. Ah, então, já que eu abri ali, eu vou fazer o avião que todo mundo conhece, o clássico. Tem que dobrar certinho. Ah, eu queria fazer esse avião, só que deu errado, eu abri. Mas a gente tem outra folha. Gente, eu vou fazer esse avião, porque não deu pra fazer. Isso, certinho. Isso.
certinho. Isso. Viu, pessoal? É desse problema que eu tô falando. Que uma folha, um desse gosto fica maior do que o outro. Isso aqui é ruim. Então, se você for fazer isso daqui, ele vai ficar maior. Eu acho que vai acontecer isso. É isso, viu? Ficou maior um que o outro. É, mas ele voa, só que não voa muito certo. Esse é o erro que esse é o erro que eu não gosto. Eu não gosto desse erro. Viu? Fica maior que o outro. Não tá. Isso. Eu vou virar. Porque não sei. Agora é só dobrar. Ficou. Só que não ficou muito bom igual essa daqui que eu fiz. Ô, gente, a gente vai subir pra casa da minha avó e vamos jogar esses aviões. Gente, eu acho que esse daqui vai voar mais do que esse por causa da vantagem, do jeito também. Aí você explica. Isso aqui é o quê? Esse Avião? é avião morcego. E ele plano. Mas se você jogar assim reto, ele vai retinho. E eu acho que se ele for... E se você jogar ele assim, ele bate as asas. Esse daqui, ele não bate as asas, é claro. Mas ele vai igual... Eu esqueci como que ele voa. Faz tempo que eu não jogo esse avião. Então, a gente vai fazer um teste. E fiquem com Deus. Eu vou encerrar esse vídeo aqui. E fiquem com Deus e tchau!